Oi, gente linda do meu coração. Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal da Lala. E vocês devem estar estranhando, né, gente? Que hoje o vídeo tá começando diferente. É que a gente vai fazer uma surpresa pra Lala. Faz tempo que ela tá me pedindo esse brinquedo. Fig de toy, que eu não sei falar o nome. Você sabe, Lili, falar o nome? Sabe? E chegou, gente, acabou de chegar. E eu e a Lili vamos levar lá pra ela. É surpresa. Vamos ver a reação dela? Vamos? Chama o pessoal, Lili, pra ir ver a reação da Tatá. Fala, vamos lá, pessoal. De óculos? Vamos lá, gente. Eu vou levar lá e a gente vai ver a reação dela, tá bom? Lala. Mãe, por que você tá gravando? Chegou esse aqui pra você, ó. Dá uma olhada aí. Nossa, você passou bastante álcool, né, mãe? Abre aí, pra gente ver o que que é. Como é que abre, mamãe? Abre. Ai, eu não consigo. Rasga aí. Ai, meu Deus. O que será que é? Eu não sei, o homem entregou aí, falou, aqui que mora a Lala Show? Eu falei, é. Falei assim, tem essa encomenda aqui pra ela. Nossa, mãe. Você poderia me ajudar? Até eu acho que divertido, porque tá difícil. Vou ajudar, peraí. Peraí, vou ajudar você a abrir. Nossa, tá difícil mesmo, hein? Até agora eu não sei por que minha mãe tá gravando. Se eu chegar com encomenda, ela fica normal. Oi, gente. Vai, vê se você já consegue abrir. Vê se você já consegue abrir. Eu consigo, viu? Puxa forte. Não. O que é, Laís? Cuidado, será que é uma bomba? Não. Não pode ser uma bomba, mãe. Não, uma bomba não é verde, não é roxo e não é azul, mãe. Então é um arco-íris, eu acho. Não, como que o arco-íris era caber dentro de uma caixa desse tamanho? Vai, Laís, poxa, não comeu feijão hoje, não? Tá vendo? Tinha feijão na comida. Se eu tivesse, eu teria comido tudo. Ai, poxa, força do Hulk. Não. O que é, Laís? Tô curiosa. Quero saber. O que é isso, Laís? Que eu nem sei o que é isso. Aquele negócio que eu queria. Como que é o nome? Que eu não sei falar também. Eu esqueci. Lembra? Lili, qual que é o nome? Meu Deus. Pra que serve isso daí, Laís? Dá pra te gravar vários vídeos. Dá pra fazer um monte de coisa legal. Muito. Ai, Laís, Obrigado. Obrigado pra Lili também, né? A Lili também fez a surpresa, né, Lili? É dela. Um vai ser seu. Só vai dar um pra você, tá bom? Você quer um, Lili? Quer um? Tatá vai dar, tá bom? Peraí, gente, tá muito difícil. Daí, deixa a mãe abrir pra Quem você. fez aqui fez muito lacrado. Nossa, fez mesmo, hein? Ai, mãe, não tá super bom, É eu que acho. veio de muito longe, eu acho. Nossa, gente, tá difícil mesmo. Vamos conseguir. O pessoal... Laís, qual que é o nome? O pessoal quer saber qual que é o nome. De toy? Era isso aí que você tava querendo? Sim! Gente! Você também queria, Lili? Quer? Dá um pra ela, Tatá. Meu. Nossa, Laís, veio vários, hein? Você falou que ia chegar só daqui 10 dias. Meu. Dá um pra ela, Tatá. Vamos lá, gente, abrir. Para eu poder ver, para eu poder escutar. Como funciona esse TikTok? Eita!
Ah, não. Abre o dela, Tatá. Deixa eu ver, Lili. Que lindo. Lívia, mostra pro pessoal. Mostra aqui pro pessoal, Lili. Que lindo. Lili, mostra aqui na câmera. Ai, Lili, olha, aprendeu como... A Lili já aprendeu a brincar, Lili? Você gostou, Lili? Não, vovô. Você vai mostrar pro vovô? Vai, Laís, mostra pro pessoal. Mamãe. Mamãe. É um da mamãe? Tá encomenda, olha, viu? Quem trouxe, muito obrigado. Muito obrigado. A mãe vai ajudar você. Gente, eu amei. Minha mãe enganou direitinho. Olha isso que eu perguntei. Hoje ela falou que não comprou. Pra que serve isso aí, Laís? Como que liga isso aí? Mostra pro pessoal. Pode ser pra brincar. Pra gravar vários vídeos e anti-estresse. Anti-estresse? Uhum. Você gostou, Lili? Mamãe. Aqui, o da mamãe tá aqui, ó. O da mamãe aqui. Tá bom. Esse é do vovô? Tá bom, vamos trocar tudo. Mamãe. Dá o da mamãe aqui. Você gostou, Lili? Gostou? Então manda um beijo pro pessoal. Mamãe. É, o da mamãe. Manda um beijo pro pessoal, Lili. Tá. Obrigada, amor. Vai, manda um beijo pro pessoal, Lili. Manda um beijo, vou mandar um beijo. Um beijo, Lili. Ih, já é anti-estresse mesmo. A Lili já ficou hipnotizada. Meu. Vou pra tirar o estresse da Lili. Então, gente, foi isso a surpresa. Ela adorou. Ela tava querendo muito, né, Laís? Sim. Mamãe. Beijo, tchau.